parada, meu filho. Sério. Solte. Solte. Solte ele, solte. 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 Tá bom. Vai, garoto. Emboscada na pegada, dia 14/9/2023, viu? Isso vai pro meu pai, vai pro meu primo Janilson, meu primo velho Felipe, Alan pequeno, vai pra Messinho, Juninho, Carlos Luiz, Boícaro, pra Messinho, vai pra Edinho, vai pra meu parceiro velho Elton, meu parceiro Toninho, meu parceiro João de Tabira, meu parceiro velho Rocine, Rocieno, meu parceiro velho Valbinho, meu parceiro Jefinho, vai pra meu parceiro velho Rogério, que eu esqueci da outra vez, pra você, meu amigo velho Rogério, meu amigo velho Cial, que botou essa peça na minha mão também já faz um tempo, vai pra Jussier, pai da mata, Marcão, Zamore, enfim, pra toda a rapaziada, viu? Isso é emboscada na pegada, viu? Agradecendo aí com o seu belo canto aí, ó. Cuida que isso é emboscada, viu? Tchau e obrigado.